Miguel, isso só pode ter sido uma pessoa. Quer dizer, uma coisa. O que é? É, então, Misaquinha bonitinha, maravilhosa. É, a gente vai precisar que você abra o portal do mundo invertido pra gente de novo. Please, open the portal. O que é que eu vou ganhar fazendo isso? Eu ganho o que com isso? Então, a gente trouxe um pouquinho de água benta, é que pode ser interessante pros seus rituais satânicos, né? Me dá essa água benta! A gente só vai te dar a aguinha bentinha se você nos ajudar a pegar os nossos ovos de volta. Agora! Até lá, a aguinha vai ficar comigo. Escuta, não, peraí. É bruxas, não bruxas. Tá. Vamos de novo. Escute as palavras das bruxas. Para de gritar, garota. A gente já chegou. Meu Deus, que derrota. Ah, olha só quem tá ali saboreando os ovos. Curte pra parte 3.